simple. Every day and every night we'll be together. Is this love that I'm feeling? Yeah. Is this love? Is this love that I'm feeling? E aí, aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, nós aqui, Açu de Banabuiú. Hoje, dia 28 de julho. Você já viu, né, Madureira? Tá ventando, tá um vento frio, aquele frio. Não é frio, o sol aqui tá batendo forte, mas a brisa que vem é fria. Deu pra entender? As costas aqui eu tô sentindo a quentura, mas na frente aqui eu tô sentindo um vento fresco. É show, vamos dar uma olhadinha. Olha aí, aventureiro. Canto dos pássaros. Olha as garças, aventureiros. Vamos descendo, aventureiros. Olha os anu. É, aventureiro, tô olhando aqui, parece que vamos tentar chegar próximo, não tá na água hoje não. E se eu fizer assim? Olha aí, aventureiro. Zero, né, aventureiro? Hoje eu não queria entrar na água, não. Já dá pra fazer a medição sem precisar entrar na água. Deu uma descidinha pouca, mas tá dando. Vamos conversar um pouquinho aqui. E aí, aventureiros? Olha nós aí, aventureiro. Show! Só hoje tá batendo um pouco aqui, ó. Tá vendo? Mas tá uma brisa. Legal aqui, ó. Os salves aí pra Cândida Lemos. Tamo junto, Cândida. É, Raimundo Lima. Show de bola. João Silveira. É isso aí, João. Manuel Anastácio. É show de bola. É, mandar um salve aí também pra Larissa Senna. Nova membra do clube, da diretoria. Larissa, show de bola. É. Edvan Duarte. É, Edvan, é o São José que tava jogando água pra cá, mas eu só tenho o dado do São José do dia 22. A Cogeta não está atualizando. Então, o São José, por exemplo, eu acho que já parou de sangrar, porque começou a baixar. Hoje nós estamos em 60. Nesse aporte que aconteceu esse ano, nós vamos perdendo 6 centímetros. Certo? O maior nível que já chegou foi 66, 66. É, e hoje nós estamos no 60. Estamos perdendo 6 centímetros já esse ano.
Enquanto os outros já perderam muito mais, né? Castanhal está vendendo 2 por dia. Mas vamos seguindo aqui. Nildo Barroso. Beleza, Nildo? Show de bola. Antônio Sorleudo. Tamo junto, Antônio. Aí de Fortaleza. Alexandre Maciel. Tranquilo. Tamo junto. Benize Ferreira. Show de bola, Benize. Tamo junto. Maria Nilce. E José, aqui de Banabuiú. Show de bola. Olha, Maria, vocês quiserem, olha só, é como eu falei, nós vamos tentar fazer. Vamos fazer uma live, primeira live. Live, né? Fazer uma live é. Deixa eu ver. Domingo que vem, meio-dia. Uma live lá de cima ali do restaurante. Canto dos Ventos. Aqui na parede. Parece aqui. Dá um oi. O que nós vamos tratar nessa live? Eu não vou cantar. Ninguém vai cantar. Nós vamos conversar, responder perguntas aqui sobre o açude. Beleza? Gostaria até que se alguém que entendesse mais tempo aqui do açude pudesse estar junto. Era show de bola. Beleza? Mas nós vamos conversar ainda sobre isso. Hoje ainda é terça-feira. É da domingo. Meio-dia. Uma live. Do Jasque Aventuras. Família sobre rodas. O açude ali no restaurante. Beleza? Porque aqui, Jovens Aventureiros, eu vou mostrar pra vocês. Quem não conhece. Tá vendo ali em cima, ali, ó? Tem aquela casinha ali. Ali é um restaurante. Não vende bebida alcoólica. Foi o que me informaram. Mas tem comida, né? Refeição, um peixe. É lá onde tem a maquete. Naquele vídeo anterior aí, a maquete do açude de Banabuiú. Lá em cima, uma piscina muito bonita. Dava pra ser... É de barra aberta. Show de bola. José Ayrton. Pois é, José Ayrton, tá vendo? José Ayrton é aqui de Banabuiú. E ele fala que quando ele fala o nome que nós estávamos comentando ontem sobre aquela... Conhecer a cidade e tal, não conhecer Banabuiú. Ele disse que quando fala o nome da cidade dele lá em Paulina. Aí, Paulina. Paulínia. A cidade onde ele mora. Dão risada. Né? E eu acho que é Banabuiú. Né? É isso aí. Pessoal, nós somos... Totalmente mundos diferentes e todo mundo junto. É. Ele pede pra mandar um salve aí pro Jean Cláudio. Deve ser novo inscrito no canal, né, Jean Cláudio? Show de bola. Se for, responde aí. Beleza? Vai comentando do céu. É show de bola. Vou mandar mais salve pra você. Jean Cláudio. Lá de Paulínia. É, Jomaci Gonçalves, show de bola. Tiago. Gente, o Tiago, meu nome é o Tiago, é vigilante, né? Então ele trabalhava aqui no açude. Gente, show de bola, feliz. Foi transferido. Ele hoje está onde? No Cedro. Olha as fotos que ele mandou para nós aí de hoje, de bom dia. Dá uma olhada. Viu aí? É show, ficou bonito demais. Show de bola, Thiago. Continua assim, nos mantendo informados com as fotos. Beleza? Muito bonito. O Maciel, motroqueiro solitário. O Maciel tá doido que volta logo esse carnaval, né, Maciel? O Maciel deve estar doidinho. Ah, porque ficar em casa não dá. Chegar o dia do carnaval, se tiver tudo funcionando normal, Maciel, aí vai ser bom. Ele mandou mais uma foto aí do carnaval. Do ano passado, que ele passou aqui em Banabuiú, dá uma olhada. Beleza? É show de bola. Agora vamos falar um pouquinho aqui umas coisas diferentes. Os níveis dos açudes, aventureiros, nós já estamos ainda com os dados que eu tenho, que eu estou falando que está um pouco atrasado. Está 7 açudes sangrando. Eu acho que não tem mais 7 açudes sangrando, mas está lá no site, eu tirei hoje. Atualização extraída agora às 9 horas. Acho que é isso. Tem aí a data e o horário certo. 7 açudes sangrando. 51
as suas estão com nível acima de 90%. 49% está abaixo de 30%. Lembrando que a COGEM monitora 150 reservatórios, 150 SUS, tá certo? Desses 150, 7 estão sangrando, 51 está acima de 90%, que os 7 devem estar incluídos, né? Acima de 90%, e 49 abaixo de 30%. Os outros estão nesse meiado aí, entre 30% a 90%. Beleza? Hoje eu só consegui dados de dois açudes. Três, no caso. O Manabuiú está aqui, nós estamos vendo aí. Mas eu vou só falar, não vou nem mostrar muito não. O Castanhão perdeu 2 centímetros de ontem para cá. Ele está na cota hoje 83,41. Ele está com 15,4% da sua capacidade. O Oroz perdeu 1 centímetro de ontem para cá. Está na cota 190,56. É, está com 26,73% da sua capacidade. Os outros não foi atualizado. Se tiver atualizado ainda, eu vou colocar aqui do lado. Não vou nem mostrar, só uma legenda. So I put my cards on your table. Depois a gente vê mais. Agora vamos falar. Gente, vocês sabem hoje. Ontem nós falamos dia do motociclista. Hoje, eu vou mudar um pouquinho aqui para dar uma abertura para a gente poder colocar uma foto aqui, uma imagem. Você sabe que dia é hoje? Hoje é dia de muitos aventureiros também. De muita gente que às vezes tenta, acha bonito. E eu acho que muita gente inscrita também no canal. Hoje é o dia do agricultor. É, aventureiro. Hoje é dia do agricultor. Show de bola. Né? Hoje também é dia mundial da luta contra a hepatite virais. É mundial. A luta da hepatite virais. Agora, eu não sei. A gente vai procurando informações e querendo aumentar as informações, mas só estou aumentando. Querendo diminuir, estou aumentando. Mas é interessante. Já se aventura isso, é informações. Beleza? Pergunta. E amanhã? Vocês sabem que dia de que é amanhã? Amanhã, aventureiro? Amanhã é dia de Santa Marta. É, Santa Marta. Beleza? Tranquilo. Beleza, agora uma perguntinha para vocês. Eu quero que você deixe nos comentários aí. Beleza? Deixar nos comentários, quem souber. Eu falei no vídeo anterior. Não falei, vocês vão responder. Eu quero que você me coloque na sequência os 4 maiores açudes, por exemplo, do Brasil. Os 5 do Brasil. Eu vou aumentar, é 6. Eu quero os 6 maiores reservatórios do Brasil. 6. É muito, né? Atrapalhar. O pessoal vai perder muito tempo, não vai querer. Não, só 5. É. 5 reservatórios, maiores reservatórios do Brasil. Coloca aí, primeiro. É tal. Vamos ver lá. Vamos ver quem faz isso aí pra nós. Beleza? É show? Inscreve no canal. Tamo junto. E agradecer mais uma vez quem se tornou membro. Muito obrigado. Quem se tornou membro vai ter uns vídeos entrando aí agora para vocês. Viu? Vai ter uns vídeos aí. Beleza? É só ir lá, tem lá início, playlist e comunidade. Clique em comunidade que vai aparecer uns vídeos para quem é membro. Beleza? É show de bola! Tamo junto! Come on, good boy, boy, can you get it up? Come on, good boy, boy, shoot me up. Woo!
Jasque Aventuras, Famílias sobre Rodas.